No último vídeo, eu reuni as melhores jogadas que o Gaules já fez na live. Nesse aqui, é exatamente o inverso. Hoje vamos ver como é a realidade da mira gaulesa e suas utilitárias diferenciadas. Eu espero que curtem o vídeo e que deem bastante risada. Tamo junto, clã. Ô, peraí que eu tenho a molotov do Monesi aqui. Peraí, ó. Faz que eu flash, mira aqui. Eu ainda vou devolver. Tá molotovado. Tá queimando, não dá pra passar. Monesi. Ué. Monesi tá CC, beleza, invocou, vamos cancelar. Vamos cancelar, o Monesi tá aqui. Vamos girar. Tá aí. Oh, para tudo, só para a mira, para a mira. Para a mira, por favor. Para a mira. Seu costas ainda, viu? Vai tornar esse smoke aqui, Atocão. Onde? Ué, o Gal travou. Beleza, porque... Forte, ali. Um som, atrás do bomb da... Alô, som, alô. Comeu, voltou MF. Meu Deus do céu, velho. Que loucura, velho. Acabou. Olha lá, olha lá. Acabou. Que loucura, cara. Fala aí pra ligar o mouse de novo lá que travou. Mas eu não vi, cara. Eu acho que é a boa. Tá boa. Ai, nossa. Nossa, ué. Arma no chão aí, Gal. Vamos ver se essa merda. Relaxa, só pra. Só. Tocou costa, ó. Tá, não. Ué. Calma. Entendi. Eu bati! Que isso? Bati, não, mas não tem nada a ver. Aqui não tem nada a ver com resolução, velho. Aqui foi um. Foi, ó, ele me. Saiu! Saiu! Passou mal, velho. Ai, caralho! Uma de vocês tem um. Ah, não, cara. Dois na B, tá? Dois na B. Um embaixo e um em cima. Ó, meio de scout. Meio de scout dando a cara, hein? Flash deles, a ganhei deles. Ah, do meio. Tem mais um meio aqui. E vai dar cara. Acho que ele vai dar cara. Tudo, velho. Um avançou, avançou o tapete. Morreu. Tá pegando, rapaziada. Tá pegando, velho. Ah, meu Deus, meu... Meu lateral Jota, pô. Vontade demais, velho. Nossa, se não fosse o Jotinha, velho. Se não fosse o Jotinha. Tá devendo uma, hein? Tá devendo uma, hein, Jota. Pô, Gal, você é um amigo, né, velho? Ah, tem, né, velho? É duro, Tigrão. Entrou. Como é que eles descobriram, velho? Tô cego. Tô miado aqui. Entrou. Bom, dá. Nossa! Meu Deus! Do CT, um porta, mano. Abandonei o rato, foi ele, hein? Matei um. Matei dois. Mas lá na B é minha. Tá, tem um rato que vai se curar. Ai, morri no smoke. Atrás da smoke. Furou dois. BT garante aqui, ó. É? Uma baleta em Neto, cada. Não. Não entra, vai ser rato. Ou... Vou ficar na minha. Tapete, matei. Dois tapetes. Caramba, caíram, dois C4 tapetes caíram. Um miado, tá no pecado. Ah, acho que C4 é um headshot. O que que aconteceu aqui, rapaziada? É, BT. Me dá sua Tech 9 aqui, BT, aqui, ó. Quer flash tapete, BT, depois? Dá sua Tech 9 aí. Mano, é um AWP. Ah, olha o que você faz com a Tech9, cara. Sério mesmo? Ó, só porque você fez isso, BT, olha o que eu tô fazendo com a C4. Aí, ó. Não, isso aí não. Fudeu, baby. Matou. Vai pra lá, tem um AWP. Ai, que smoke, quase. Pega isso. Sério mesmo. Aqui, vamos falar alto. É, tá na sua mão. Da última no fundo. Os dois? O da última no fundo e vocês dois. Tá suas costas, costas. Tem um perto aí, Nike. Deixa eu ouvir. Nossa! Macano, não era um cara, Deus viu? Me livre. Nossa senhora. Não, Deus me livre nada, Galdês. O que você fez aí pra morrer de costas, velho?
Vai lá, se smocar. Ó, Aguinelo, vou fazer a flash pra tu. Você vai de bucha de canhão. Flechei. Aguinelo tá quieto. Vai, logo, vai com essa gaia lá de trás. Aí aonde? Onde é o aí? Ah, Aguinelo. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Passou banana, passou banana. Dois, dois, calma, dois, calma. Dois, dois. Banga, Gal. Mais um, mais um, mais dois, mais dois. A Bruna tá bem. Dando pra B também, viu? Eu tenho a banana. Bruna marotou, Bruna marotou. Ah, só apareceu um. Dica tirar. Tigrão, eu tenho uma... Ó, oh, uma anyway perfeita. Ó. Oh. Você quer o pezinho? Na direita, zoadaço. Ele caiu, ele caiu, ele caiu já. Boa. Beleza. Tem marcado meu corpo aí. Ué, cara. Vamos ver, vamos ver. Pô, travou tudo aqui, velho. Travou tudo aqui, velho. Caverna, nada, nada, nada. Aí. Caverna abrindo, confia em mim. Tetris? Eu enderrei, velho, mas Tetris. Vamos lá. Boa, tô plantando. Peguei o Rapunzel. Tá aqui no... É o Lucas Rocha, cuidado. Aí mesmo, na saída da porta, normal. Como tiro. Tomou muito. Que isso? Muito zerado, zerado, muito zerado. Só finalizar, Gal. F. Que otário, velho. Isso aí é babaquice. Eu já tô puto. F. Tu frisa pra sacanear, né? Não, foi sem querer, velho. Foi sem querer. É impossível. É impossível, Gal. Fundo entrou, fundo entrou. Ah. Olha lá. Nossa. Plantando. Cola aqui, Agnello. Vou fazer duas flechas e a gente vai, tá? Ele jogou uma granada aqui. Fiz uma. Vou fazer a segunda. Então vambora. Vai, então vem foi. Comigo, Agnello. A gente foi. Fundo um. Beleza. Quero não, quero flash não. Cara, o que rolou aí na cana? Tá embaixo um, relaxa, ele viu. Ó, deixa uma smoke aqui pra mim. Uhum. Aí se posiciona, a gente vai entrar em cima e embaixo. Quer dizer, só embaixo, só embaixo. Aí, beleza, pode deixar aí mesmo. Ó, fiz a primeira. Nossa, agora é no coração. Tá na direita. Aí é muito trabalho, pô. Dá pra você quebrar aquela, Gal, que eu já... Ah, o Gal tem a ganhou, o Gal tem eu faço. Só uma por cima, uma por cima aí, vai, não vai? Flash? Pera. Posso flashar, aí, guys, então. Eu vou entrar. Vai, ó, eu vou beitar o BT. Banga esquerda, banga esquerda. Ah, tá tudo cego.